Bom dia, pessoal, tudo bom? Estamos aqui em Itapema, na Praia Central, Ponto Suspiro. Aqui é o Rio Vera Cruz. Vamos dar um giro aqui na Avenida Beira Mar. Nós estamos na Praia Central. Itapema, Santa Catarina, a Ponte Suspiro aí. Aqui estão fazendo um óleo, né? Começaram a segunda parte. A primeira lá já está pronta. Olha as ondas aí, ó. Hoje está uma temperatura de 22 graus, gente. E o tempo está assim, ó, nublado. A região lá de Porto Bela, tá vendo? Cheio de neblina. Previsão de chuva agora para meio-dia. Agora é 10 horas da manhã. Olha a neblina que tem aí, gente, ó. Hoje é dia 3 de setembro de 2023. Nós estamos no mês de setembro, gente, ó. O tempo mudou. Vou fazer o seguinte, já que tá todo mundo indo ali, eu vou filmar lá do fundo para ver como é que fica. Vamos lá. O mar tá revolto aí, gente. Tá revolto. Ele tá com umas ondas bem fortes. Tá vendo? Aí, ó. Praia Central, tá, gente? Praia Central. Oi, ó. O mar tá nervoso. Esse dia 3 de setembro. Tem um surfista ali aproveitando as ondas. É a primeira vez que eu venho aqui, tá, pessoal? Nesse mole aqui, ó, tá? Vamos ver que ângulo que nós vemos aqui, ó. Olha que legal aí, ó. Assim a gente vai ver toda a Praia Central, com certeza. Show. Interessante que as ondas estão revolta, mas a maré está baixa. Vamos até o fim lá, né? Acho que tem 200 metros aqui. Domingo de manhã. Choveu sábado. Hoje está com esse tempo nublado. Vai ficar assim o dia todo. Hoje, dia 3. Lá na frente é o canto da praia. Lá em cima é o mirante. Tem um visual bonito. Tem uns vidros lindos de lá. Será como que a natureza recebe essa obra, né?
Aqui nós estamos na Praia Central, tá? Lá embaixo é a meia praia. A neblina está tomando conta lá. Olha que onda forte aí, gente. Cara pescando ali, ó. Não tem dúvida que provavelmente vai ser um lugar para pescar. Olha o tipo de ângulo que a gente vê aqui. Bem lá embaixo tem outro mole. Praia Central. Primeira vez que eu vejo esse ângulo aqui, tá, né? Por causa dessa, esse mole aqui. Deixa eu ver que tem, como é que termina aqui. Bom demais, tá vendo? Aquele outro mole vai vir aqui também, gente. Ele vai invadir, vai vir aqui, ó. Ele vai ficar um canal aqui, ó. Esse aqui vai um canal aí para jogar o rio aqui para dentro do mar. Bom, né? Tempo úmido, gente. Isso aqui, como se diz, já fica como um registro, né? Esses moles aqui, ó. Esse branquinho que a gente tá vendo aí, gente, é maresia, né? O respingo da onda, ó. O formato da onda, tá vendo? Olha como é que ela se forma, ó. Bem-vindo, bem-vindo, olha lá o surfista, tá vendo? Aí vem, ó. Interessante isso aí. Quem que manda essa força da onda, né? Mole da Ponte do Suspiro.
Show. Que essa região aqui tem um restaurante, né? Senta nas mesinhas ali, você saboreia um petisco e já fica olhando esse visual bonito aí. Ponte do Suspiro, toda de pedra, gente, toda de pedra. Olha o arco que ela faz. O spot aí tá tudo com tudo aí, ó, né? Aproveitando o espaço aí, ó. Olha só a maresia aí, gente, ó. Esse branquinho aí é a maresia do mar. Que é isso? Interessante, gente, a maresia aí. Não é neblina, é maresia mesmo. Como se fosse o respingo das ondas, né? Todo mundo se movimentando, não é porque o tempo está feio, chuvoso, né? Cara de chuva, nublado, o pessoal aproveita, aproveita mesmo.
Beleza, pessoal. Queria só mostrar um pouquinho dessa nossa querida Itapema, Praia Central, tá? Um dia nublado, fresquinho, 22 graus. Pra mim tá uns 18. Mas tá bonito. Pra curtir aí uma caminhada. Não tá chovendo, tá bom. Mas o dia vai ficar assim, tá, gente? Hoje, dia 3 de setembro, vai ficar assim, ó. Esse estilo aí, ó. A neblina aí, ó. Valeu então, um abraço, obrigado, tudo de bom. Não esqueça, por gentileza, do seu likezinho. Ajuda muito o canal, tá? Um abraço, obrigado. Fui!